para que tire isso aí, hein? E para que vai ouvir isso, o Bia, que já é querer esperar lá, que é já muito. Mas já cadou que aqui vale nós, muito eu vou assistir, mas eu lungo até eu, vai na Isara, de Sutorini, mas que a prima que de Sarda, lá em Pemulo Chavo, pode ser do meu povo, e já é que elas, da Zara, que é a Lumba, que é de chucar, voia. Bye.